toque de Amazonas. Primeiro, vamos, antes de entrar na base do toque, ou da forma que tem que ser executado o toque, ou da forma de uma forma de executar o toque, né? Tem que ser executado. Achei complicado a gente falar. Mas antes de entrar na base do toque, vamos tentar identificar elementos que tem no toque. Neste toque você encontra essa batida, o dum, que seria a batida solta, mais encostada, abafando, fechando a cabaça. Então, primeira coisa, identificar que existe o dum.